No último episódio de Master Liga, nós jogamos o nosso primeiro clássico contra as abelhinhas de Dortmund. O jogo foi 2x2, mas foi um puta jogo. Lá e cá, Borussia abriu 1x0, depois foi lá e empatei, depois eles fizeram 2x1 e eu fui lá no primeiro gol de falta do Arit e fiz um golaço. Um gol pra ficar marcado na história, uma revirada. Será que o Arit vai conseguir manter essa qualidade nas cobranças de faltas? Veremos a partir de hoje. Bom, rapaziada, no episódio anterior eu tinha parado antes de mostrar a tabela, ter encerrado o episódio porque o computador tinha reiniciado, tinha perdido aquela gravação que vocês tinham visto no último episódio, mas aí eu encontrei um programa que ele recupera os arquivos, né? E graças a Deus, cara, porque se isso acontecer de novo, eu não perdi mais nenhuma gravação e a luz ligou. Hoje eu pedi pra Deus, Deus, por favor, me dá uma gravação tranquila. Desligou, ó, voltou. Eu não fiz nada, mano. Deu tudo certo hoje, por favor, sim. Nós estamos na quarta posição, perdemos a posição pro Borussia. Mas tá tranquilo, o importante é pelo menos ficar entre os cinco ali pra tentar uma UEFA Europa League. Óbvio, se eu tiver chance de UEFA Champions League, eu vou atrás. Hoje a gente vai ter a reta final do primeiro turno, né? Contra a Hertha Berlim, Augsburg, Werder Bremen e o jogaço contra o Bayern. Vai ser o último jogo do episódio de hoje. Bom, ainda ouço a galera falando, pedindo Caio Jorge titular. Eu tô dormindo pensando nisso. Ontem eu sonhei com isso. Falo sério. Eu sonhei com isso, Caio Jorge titular. Vamos lá, o time titular tá escalado. Só botar o Tahrik Chong, o Gonzalo Plata, não, o Florian Ritz tá com a cedora pra cima. E dá mais chances aí pro Caio Jorge, já que vocês têm pedido bastante. Se bem que o Nastasic tá com a cedora pra baixo, né? Por que eu botei o Lokonga ali? Ficando maluco? Acho que sim. Mas enfim, time montado. Vamos dar uma chance mais da mais pro Neneca aí, porque ele tá com a cedora pra cima. E vamos pra cima da Hertha Berlin, que tem um bom time. E tem o Matheus Cunha no time titular, hein? Matheus Cunha, matador nato. Mas antes de começar, eu quero 10 mil likes. Deixa o like, compartilha o vídeo, me siga nas redes sociais. Aparece na tela, links aí embaixo na descrição. Se você não é inscrito, inscreva-se. São dois dias por dia, o Dedequim tá voltando. E claro, me sigam em buia.live/canal do Dedé, onde eu tô fazendo lives diárias a partir de 6 horas da noite. Você não pode perder as lives lá. Tá rolando GTRP, tá rolando muito PES, tá rolando Minecraft, tá rolando FIFA, tá rolando tudo, irmão. É live todos os dias, é 5 horas, é 6 horas. E ó, tá rolando premiações com os pontos que você ganha assistindo as minhas lives. E ó, estão aparecendo as recompensas aí. Camisas de futebol, gift card, Pix, e vão rolar mais premiações. Pra ganhar, basta você assistir as lives, ganhar os pontos, assistindo as lives e depois resgatar nas lojinhas. Eu afirmo pra vocês que é a loja de stream mais barata do Brasil. Nunca que você vai encontrar uma camisa de futebol por 3.200 pontos. É só no canal da Deco, em buia.live/canal da Deco. O Gonzalo tá jogando? Eu vi o cabelo do Gonzalo, mano. Ué, eu juro que eu vi o cabelo do Gonzalo. Seria o cabelo de outro jogador? Você tá maluco, cara? Eu não tô louco! Lembrando que você encontra quase todos os estádios da Alemanha no patch do Marfut. Melhor patch que tem pra PC. Número pra contato aí na tela. Nadari, né? Tomei. Stamboli, tomei o quê, mano? Tudo quem não jogou contra o Borussia tá jogando agora. Entendeu? O Chong. Dominou o Chong. O Mendy passando. Vou meter o gol, vai. Florian! Tá, Florian. Dá um voleio, filho. Por isso que você tá marcado aí como eterna promessa. Arit! Nossa, que chutaço, cara. Tá impedido, Caio. Tá impedido. Ô, Caio! Entra, Gonzalo. Caio tá meio perdido nesse jogo, hein. O Arit. O Arit parece que é outro homem, mano. Que isso? Que isso? Que isso? Ai! O Gonzalo passou muito mal. Fiquei sem saber o que fazer, tá ligado? Florian! Bate! Nossa senhora. Hoje tá difícil, hein? Passa.
Caraca, como é que ele pegou, cara? Inacreditável, inacreditável, inacreditável que eu perder ponto pro Hertha Berlim, irmão. Hertha Berlim, irmão. É inacreditável. Três jogos sem vencer. Duas derrotas. Um empate. Olha lá. Olha isso, cara. A bola bateu duas vezes no Arit. Duas vezes. Inacreditável, mané. Inacreditável. Inacreditável. Mas tá beleza. Vamos lá. Borussia ganhou. Bayern também ganhou. Então... a gente cai mais ainda na tabela e fica muito mais distante dos outros. Caminho difícil adiante. É triste, mas temos que deixar os resultados ruins no passado e manter o foco na próxima partida. As palavras do Big Deco, que tá decepcionado. Bom, Gonzalo Santana pra cima vai jogar desde o início esse jogo. E vamos fazer a volta do trio titular, né? Nastasic, Stamboli e o Kabak no gol. Vamos de Frederico, time montado pra cima do Augsburg, que tem um bom time, mas o nosso é melhor. Rola a pelota. Lá vem menino, Florian Hirtz. Gabriel Menininho. Gabriel Menininho que caiu muito nessa tática, né? Boa, Thiago. Eu pensei que ia perder. Ele bateu mal. Bateu em cima do goleiro. Mas entrou. Jogadaça. Gonzalo Paciência indo lá atrás. Tocar no Arit. E o Arit deixa o Thiago cara a cara com o goleiro. Tudo bem. Bola, hein? Só para dar perigo. Que jogada, mano. Meu lado esquerdo tá funcionando muito bem. Todo episódio tem uma merda dessa. Todo é inacreditável, papai. Não. Tá, olha, Gabriel. Bate muito, cara. Bate muito. Além de saber bater, né? Machucar o adversário, sabe bater também pro gol. Olha o Gonzalo. Tá lá, mano. Gabriel Neves já tem mais gol que Florian Hicks, que Tahith Chong, que Dansgar. E ele é volante. Vai entender. Eu, sinceramente, não consigo entender, cara. Eu não consigo entender. Eu queria entender por que o Gabriel Neves avança tanto, sendo que eu prendo ele. É isso. Amor, voltamos a vencer. Vamos ver aqui os outros resultados. O Bayern empatou, hein? Será que dá pra sonhar? Óbvio que não, né? Mas subimos pra quinta posição. Estamos na zona de classificação pra UEFA Europa League. E olha quem ganhou o prêmio de melhor do mundo. Cristiano Ronaldo! Será que temos ali o Gonzalo Paciência em segundo, terceiro? Vamos ver. Neymar em segundo, Lewandowski em terceiro. Cadê o Messi? Sumiu? Vamos pegar o nosso antigo carrasco, Werder Bremen. Eles que não estão tão bem assim, né? Ou tão... não estão tão bem assim, não. 12ª posição é... 6 pontos atrás, né? 2 derrotas minhas e 2 vitórias deles, eles sobem lá pra onde eu tô. Eu tenho muita dificuldade contra esses caras e pra piorar nós temos 2 jogadores com a setinha pra baixo, Chong e o nosso queridíssimo Florian Hirtz. Mas é isso, time montado pra cima do Werder Bremen, que tem vários grandes jogadores, mas aquele dali, ó, o overall 78, o Rashica, ele é sinistro. Juro, né? Dale! Vamos! Vamos lá, protegeu bem, foi pra cima, tá sendo bem marcado e ninguém se aproxima, né? Eu vou mudar essa tática, mano. Eu só vou terminar o primeiro turno com ela. Começando o segundo, a gente muda a tática. Na verdade, eu vou esperar terminar, a próxima fase da Copa. Porque vai ser arriscado trocar a tática logo no joguinho da Copa ali. Depois que passar o jogo da Copa, a gente monta uma nova tática e começa a jogar com a nova tática. Olha, eu vou tomar... Nossa, ele perdeu! Cara, esse time do Werder Bremen tem alguma coisa que eu não consigo, mano. Ainda bem que esse cara aí tá maluco hoje. Eu não sei quem é o número 9, ó. Perdeu um. E aí eu vacilo, cara. E ele perde de novo. Gonzalo. Bateu. Olha o Gonzalo. Olha o Gonzalo. Dominou, fez. Nossa! Senhoras e senhores! O Paciência voltou. Foi só uma fase. Gonzalo Paciência, depois que tomou a vassourada na cara, ele acordou. Olha o domínio. Olha o chute.
Ai, paciência, como é ter. Como é bom ter o velho e bom paciência de volta. E o passe do Gabriel Neves. Pelo amor, esse cara faz tudo, cara. Esse cara faz tudo, impressionante. Se tu perguntar o que ele não faz, amigo, eu não sei te responder. Acho que nem ele sabe falar, pô, eu não sei fazer isso. Eu não sei fazer um arroz com feijão. Eu não sei fazer, sei lá, algo que você não sabe fazer. Fala aí no comentário. Ele deve fazer tudo, pai. Ele deve fazer tudo, impressionante. A versatilidade deste homem maravilhoso chamado... Eita, aí é triste, hein? Chamado Gabriel Neves. Vai terminar o primeiro tempo. Termina. Eita. Ele tirou dois zagueiros meus, cara. Dois. Ai, péssimo passe, hein? Tá difícil acertar cruzamento nessa série, hein, rapaziada? É impressionante, cara. Não. Tomei. Nossa, tô com muita sorte nesse jogo, cara. Muita, muita sorte. Boa. Ufa. 1-0. Gonzalo. Será que o Bayern empatou mais uma? Não, ganhou 4-2. Dispara na liderança mais ainda, né? Bom, subimos pra quarto, isso é muito bom. Estamos a 2 pontos do Red Bull Leipzig, que é o 6º colocado. E agora, meu amigo? É Schalke contra Bayern. O bicho vai pegar. Pra quem não sabe, o Bayern é um dos meus maiores carrascos aqui em Master League. E olha só... Ah, não. Não, mano. Isso aqui é inacreditável, irmão. Isso aqui é inacreditável. Por que vocês não ficaram ruim no último jogo contra o Werder Bremen? Tem que ficar ruim agora, né? Se Borra, Angudelo e Caio Jorge entram no time titular. Vamos fazer a volta aqui do Chong, que é melhor que o Dansgaard, pelo menos aqui no game. E o Gab... Ai, Gab... Mano... É inacreditável. Vou jogar sem 4 titulares contra o Bayern de Munique, que vai a campo com todo o seu time titular. Descontrataram o Vinícius Júnior, mano. Ah, é verdade. Tinha pitado aquela notícia, lembra? Até mostrei em vídeo pra vocês. Caraca, mano. Caraca. Vamos pro jogo. Eu tô ferrado. Mas antes pro jogo, eu tenho que aumentar a duração. O jogo contra o Bayern merece 8 minutos, né? Mano, surreal esse time do Bayern. Surreal. Vai ser muito difícil pará-los aqui na Veltz Arena. Lembrando, manos, não posso esquecer de falar da minha predileta, a loja LJ Imports. E hoje tem a vinhetinha mais conhecida do mundo, a do Furrão. Olha essa camisa do Furrão. Já fiz série com o Furrão aqui no canal. Se liga na qualidade do emblema, rapaziada. Coisa linda. A costura dela é a coisa mais linda do mundo. Eu ganhei essa camisa aqui da loja LJ Imports, material de alta qualidade, já tenho essa camisa aqui há 2 anos. Uso bastante pra sair, pra fazer outras coisas e ela tá intacta. Não é só essa camisa não, eu tenho essa camisa da Juve também, que já não dá mais em mim porque eu engordei bastante, mas já tá comigo há mais de 2 anos e ela continua intacta mesmo depois de lavar várias vezes, cara. Qualidade 10/10, precinho o menor do mercado. Quando eu boto essa vinhetinha, amigo, não tem pra ninguém. Não tem pra ninguém, o Dedeco fica furioso. Fica furioso de bom. Pô, não tinha tocado ali não, hein, mané. Ó o Vinícius Júnior. Bolão, sai daí, Frederico. 7 minutos. Bayern começando mais perigoso, hein. Gabriel Neves. Kabak. Pratahit Chong.
Não dominou direito, tá Hitchong. Opa, o Bayern de Munique com marca na frente, ó. Fica difícil pra sair, cara. A pressão bem lá na frente, bem acima. E a gente não pode vacilar. Se a gente errar, a gente tá ferrado. Foi nada, foi nada, foi nada. Segue o jogo, Spa. Thomas Müller! Frederico! Que defesa espetacular de Frederico Ronald. Olha só, chutaço do Müller. Que isso? E tem gente que critica. Tem gente que fala pra eu contratar um goleiro melhor. Marcaçãozinho, o Gabriel Neves. Olha isso, cara. Que ridículo, velho. Nossa, bem que foi a culpa do Correa, né? Correa não fechou mais. Pra vocês, de quem foi a maior culpa nesse gol? Correa ou Gabriel Neves? Ah, vou tomar o segundo. Ô, Frederico! Passa, passa, Caio. Passou errado, Caio. Passou muito errado, hein, Gabriel Neves. Gonzalo. Angudelo, cortou, bate! Nossa, o pé bom dele é o direito, né? Gnabry. Não, terceiro não! Pô, Anastasic. Terceiro não, calma. Dá pra pelo menos empatar esse jogo, eu acredito. Anastasic fundamental, cara. Fundamental, ó. Botou o pezinho. Pimba. Iniciou! Sabe que ele errou. Boa, Caio. Boa, Caio. Ah, Caio! Meu Deus! Ah, Dedeco, tu dominou com o botão de correr? Claro! Se eu não domino com o botão de correr, eu sou desarmado ali, cara. Não é pra adiantar tanto assim. Eu vou botar o Gonzalo mesmo com a setinha pra baixo, manos. O Caio tá vacilando em jogos grandes. Não tô gostando da postura dele em jogos grandes. Para ele, para ele. Para na porrada. Chega dois, chega dois. É pra chegar e desarmar, maldito. Não pra ficar olhando. Time bagunçado, cara. Vai se borra. Atrás alguém! Atrás alguém! Os dois avançaram! Por quê, cara? Um avança e outro fica atrás. Simples! Que merda de time, cara! Eu vou tomar o terceiro, ó. Frederico. Só ele me salva. Falhou no segundo gol? Falhou! Acontece! Quem não falha? Quem não falha? Tá de sacanagem, né, meu amigo? Você tá de brincadeira. Vai criticar o Frederico agora? Vai, Gonzalo. Meu, isso... É isso que eu fico da vida, cara. É isso que eu prometi que não ia me estressar, cara. Eu jurei, eu falei, não vou me estressar hoje. Mas olha o Gonzalo esperando o pivô. Olha o Gonzalo esperando o pivô. Ah, não é. Pô, vamos empatar. Angudelo, segundo gol dele com a camisa do Schalke. Eu vou empatar esse jogo. Eu vou empatar esse jogo. Não vai ser você, não vai ser o Banha que vai me impedir de empatar com os p*** da Bavária. Vamos atrás dele. Vai, pega ele. Pex. Te botaram o Sané na esquerda, hein? Querem velocidade. Vinícius Júnior já deu uma cansada. Eles vão ficar tocando a bola. Eles vão ficar tocando a bolinha. É, bica essa bola pra mim, pica, papai. Até o bicão vira passe, mano. Ah, não tá de sacanagem, irmão. Calma, é nossa. Calma, vai no passe de bola, tranquilidade. No melhor estilo do Dedeco. Aqui é Big Deco. Não é brincadeira, não. Não é qualquer merda, não, papai. Tem que respeitar. Pô, olha esse burra, mano. Esse lixo imundo. Bora. Foi nada. Bora, time. Eu quero todo mundo no ataque, bora. Dá-lhe, Gonzalo. Tá na frente, tu não perde. Falta. Caraca, mano. É brincadeira, mano. É brincadeira. Aí ele dá falta. Aí ele dá falta. Merda. Será que sai gol do Frederico? Será? Ai! Quase saiu o gol do Frederico, hein? Ah, perdemos, cara. É uma derrota aceitável, né? Óbvio que eu não quero perder nenhum jogo. Acontece. Não, tem que fazer não, mano. Bayern de Munique, ainda mais nas primeiras temporadas, vai ser osso de pegar. Enfim, mano, o nosso foco vai ser pegar, talvez sonhar com uma terceira posição ali e aí brigar pela terceira, quarta ou quinta posição. É o nosso objetivo. Isso se a gente não conseguir, né? Tem esse... Porém, aí tem essa probabilidade. Porque estão chegando Red Bull Leipzig, estão chegando Borussia Mönchengladbach, Hertha Berlin,
entre outros grandes times da Alemanha, enfim. Vai ser uma p*** conseguir algo a mais nessa temporada. Só sei que o Lewandowski tá liderando a artilharia com sobra junto com o Dennis, 10 gols, né? O Haaland tá em terceiro. E o nosso artilheiro nessa temporada são Arit e Gonzalo Paciência com 4 gols. Primeira temporada de Bundesliga, acho que eu queria mais, principalmente do Gonzalo e do Caio Jorge. Sinceramente, 14 jogos e 4 gols eu acho muito baixo pra um atacante que eu paguei 20 milhões. O Caio Jorge também, 11 jogos, 3 gols. Eu esperava mais do Caio. Mas não tem como cobrar os caras, né? A gente tá chegando à Bundesliga agora, é a nossa primeira temporada e é mais difícil, com certeza. Vejo vocês no próximo episódio com a continuação. No próximo episódio vamos fazer 5 joguinhos complicadíssimos contra Bielefeld, Wolfsburg que tá na briga pela Champions League, Bayer Leverkusen. Vamos ter a abertura da janela e vamos jogar contra Frankfurt e Colônia, começando aí o segundo turno. E aí vamos preparar o nosso time para esse jogo, que é o jogo mais importante da temporada, que é a Copa da Alemanha contra o Borussia Mönchengladbach. Passando aqui, a gente provavelmente vai pegar o Borussia Dortmund nas quartas de final. É isso. Até amanhã. Fui.